Opa, safadão tirando mais um aí, galera, de lado, viu? Olha a presa do safadão de lado. Pé e bico tá montadinho aqui, ó. Coxa. Vou tirar aqui para não judiar. Vou mostrar a presa do concri aí. Olha aí, galera. Vou tirar aqui para não machucar o safadão. Tá bom, safadão? Sorte. Tá bom, safadão. Bom, sorte, sorte. E aí, safadão. Machucar tudo, nada. Olha aí, galera. Bom, é isso aí. Ricardo Elias. Joabe, Vevé, Cabeção, Robertinho, Val, só criadores, só pegada livre, Tico, Tico e Azulão, meu amigo aí, quem mais? Para todos a galera aí, hoje é 12 de fevereiro de 2020, safadão na pegada, viu? Esse é o 16º, galera, tá gravado.